Aê! Bora aí, ó. Pra treinozinho da 3VS. Treininho de pernas hoje, hein? Chama na criança ali a carinha. Vou poder usar essas calças apertadinhas assim? Essa calça aqui, velho, tem que colocar, malandro. Se não fica raspando a coxa, não, você fica todo assado, entendi, pai. Entendi. Desculpa, vou usar a calça leg. Tem que usar quando já tem uma perna razoável, porque senão fica parecendo a galera do restart, entendeu? É, tá meio estranho. Um bagulho feio. Se você usar essa calça, o bagulho aí, vou te achar estranho, velho. Vou te achar logo estranho. Usar, logo. Mas logo, logo você vai poder usar. O cara vem de vestidinho já. Ah, tem uns que já vem já. E aí, galera da ABETV, estou eu aqui, Pedro Bustas, mais uma vez, com o Lucas Self, meu irmão. A gente vai fazer aquele treino de perna pra vocês, tá? Não vai ser um treino de carga alta, vai ser um treino com uma carga mais baixa, ok? Mas com muita técnica e muita informação pra vocês. O Thiagão, o Santos Esteban tá lá comendo, enquanto isso a gente vai começar o aquecimento aqui na cadeira extensora, fechou? Então aqui a gente vai fazer agora duas séries, uma carga bem leve, de 20 repetições, só para fazer o aquecimento. Daqui a pouco o Thiago já vem e a gente já começa o treino forte, beleza? Vamos que vamos. TV, estamos aqui diretamente da Academia Gaviões, aqui no centro de São Paulo. Como eu tinha encontrado no outro dia o Lucas na academia, na Moca, ele foi na Ata, né? Acabamos se conhecendo tudo, e eu me comprometi assim, se ele precisasse da minha ajuda, a estar ajudando ele nessa fase nova da vida dele. E estou aí, eles me chamaram, viemos fazer um treino e de cara um treino de perna. Já pra ver se o menino... Sacar o menininho. Já pra ver realmente qual que é a real intenção dele, porque eu tô vendo ele focado, mas eu tô vendo aí nos comentários algumas pessoas a favor, algumas pessoas contra, então vamos fazer ele provar pras pessoas que estão contra ele ainda, que ele tá determinado, que ele tá firme e vai fazer o pior treino da vida dele, pode ter certeza. Nossa! Tô? Pode comer, tá suave. Vamos lá? Vamos começar? Esse mesmo? É, mas vamos começar, só aqueceu. Ah, esse não vale, o que eu fiz aqui não valeu? Ele não contou nada. Aquecimento. Saudade, Carol. Eita! Vou fazer 5 movimentos, normal, 5. Nos próximos 3 movimentos, você vai fazer a subida bem devagar, tá? Eu vou te controlando, você vai subindo, nós vamos tentar subir mais ou menos em 6 segundos, tá? Então você vai fazer 5 normal, aí no sexto movimento você vai 1, 2, 3, eu vou te segurando, tá? Você vai fazer 3 vezes isso, depois você vai fazer mais 5 normal. Mas eu vou te lembrando, tá? Quando eu te falar slow, sobe slow, você já sabe que é 5, 6 segundos subindo devagar, tá? Pode ser normal. 5 normal. 1, 2. 3, 4, 5, para embaixo, sobe de novo. Tem subido. Devagar, né? Devagar, sem parar. 1, 2, mais devagar. 3, 4, 5, desceu. Sobe mais devagar. Posso descer? Normal, normal. Só subida. 1, segura. 2, 3, 4, 5, desceu. Vamos, mais um. Vamos. 1, segura. 2, 3, perfeito. 4, 5, 6, 5 normal. Vamos. 5 normal. 1, 2, 3, 4. Boa, descanse. Bora, Pedrão. Vamos lá, chute, desce, sobe rápido. 1, 2, 3, 4, 5. Segura embaixo. Sobe em 6 segundos. Vem, sobe. 6 segundos. 1, 2, 3, vai devagar. 4, 5, 6, desceu. 2, 3, 4, 5, 6, desce normal. Sobe mais uma lenta. 1, segura, segura. 3, 4, 5, 6, 5 normal. Vai, 5 normal. 1, 2, 3, 4. Boa, Daniel. Tira dois tijolinhos pra ele.
Faz aqui, cinco movimentos, ó. Cinco movimentos. Normal? É, aí vai, você vai soltar o peso, aí ele vai tirar o tijolo, você faz mais cinco, aí ele vai tirar o tijolo, até a gente zerar a máquina. Tá, faz cinco normal agora. Cinco normal, agora é só rápido. Pode? Só rápido. Dois, né, tio? Hã? Só dois. Dois tijolinhos. É, vamos, cinco. Vamos. Um, dois, vamos. Três, vamos. Quatro, mais uma. Desceu, pá. Desceu, doido, vai. Vai, quatro. Normal? Sim. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um tijolinho. Mas ainda não é ingresso. Bora. Quatro, isso aí. Oito, nove, dez, um, dois, três, dois, quatro. Boa. Vamos aumentar essa carga pra ele aí, Thiago, depois. Só com um exercício só, né? Vamos devagar. Chegamos, hein? Primeiro treino depois da cirurgia, hein? Segura o estreante. Agora eu vou vir com tudo. Thiagão é um dos apoiadores, treinadores, um dos melhores, quem não sabe, Thiagão é FBB Pro. Então pra você chegar com esse cartão, meu irmão, você precisa ralar muito, velho. Uhum. Ele é um cara que tem me ajudado demais e eu só tenho a agradecer também por tudo, Thiagão. Uhum. Tá cansadinho, filho? Eu tô, velho. Lógico. Leg, vamos achar um leg. Você tá no projeto, eu tô voltando hoje. Um pouquinho aberto assim, o ponto do pé um pouquinho pra fora. Assim, ótimo. Cara, não mexe o joelho, tá? Seu joelho não pode fazer esse movimento, ok? Joelho aqui. Vai descer, não precisa encostar o joelho no peito, não precisa descer tanto. Tá? O joelho tá vindo pra dentro? É, então, é isso que eu tô falando. Manter o joelho, não joga o joelho pra dentro, joelho pra fora. Isso. Isso. Você tem que jogar ele aqui, ó, na mesma direção. Isso aí. Agora o que você vai fazer? Ah, tá. Mesma coisa que a gente fez lá. Cinco movimentos, depois três sublimentos, tá? Desce, sobe cinco. E costa? Subiu. Até aí tá bom. Ah, não tem onde costar, senhor. Ele vai descer no máximo. Sim. Vai aqui. Subiu. Um. Dois, calpenha. Três. Quatro. Boa, vai descer, mais um. Cinco. Vamos subir lento agora. Desce. Desce normal. Subiu. Seis. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco, um pouquinho mais lento, desce normal. Pode esticar até esticar a perna. Pode, pode. Desce normal. Segura. Subir devagar. Dois. Segura. Calcanhar. Ó, desce normal. Dá pra subir um pouco mais devagar. Tá. Vambora. Um. Segura. Dois. Segura. Ótimo. Cinco normal. Vamos lá. Segura normal. Bora. Desce e sobe. Um. Dois. Três. Quatro. Bora. Bora. Cinco. Pode descer. Pode descer. Pode descer. Três, quatro, cinco, desceu, segura, um, segura, segura, quatro, cinco, seis, cinco no mão, pronto, cinco, quatro, três, dois, três, tranquilo, sentiu nada? Nada. Tá soltando. Tranquilo. Agora o que é? Três e três, tá louco? Tá. Então. Três. Agora é devagar, né? Normal. Vamos subir em seis. Um, dois, três. Calcanhar. Quatro, cinco, seis. Procura evitar desses trancos, tá? A subida é lenta. Três. Vamos, três normal. Vamos. Um, dois, três. Um, dois, três. Três lenta. Bora. Desceu, desceu, desceu. Segura. Um, dois, três. Segura. Um pouquinho mais lento. Desce. Segura. Dois. Três, quatro, cinco, seis, mais uma lenta, vambora. Vamos, Luquinhas, bora, bora. Segura, dois, três, quatro, cinco, três normal pra acabar, vambora. Bora, um, dois, vamos. Aê. Agora, o que você fala? Tá cansando? Fala pra mim agora, tá cansando? Ele já começou a mudar, isso que é bom. Yeah.
Vamos voltar. Dois normais, hein? Isso. Dois normais, dois lentes. Um joelho. Joelho pra dentro. Dois. Desceu. Lento. Segura. Dois. Três. Quatro. Cinco. Cinco. Desceu. Bora. Segura. Seis. Cinco. Segura. Dois normal. Bora. Um. Dois. Desceu. Lento. Seis. Cinco. Quatro. Bora, desceu, lento. Dois, bora, normal, vamos. Dois, desce, bora, lento. Vamos. Força, guerreiro. Vai, mais uma, vamos, mais uma. Vamos, respira, força, guerreiro. Ó, a força nessa vida. 10 girados. Vamos, guerreiro. Dez vamos, guerreiro. 10 girados. Vamos, guerreiro. Bora. Eu consigo. Vai, fala, vamos. Um. Passa. Três. Quatro. Calcanhar. Cinco. Seis, papai. Oh, sete. Isso. Isso. Boa, irmãozão. Olha que acabou esse aí, pelo amor de Deus. 2-2, né? Vamos lá. Três. Na verdade, assim, ele força um pouco o joelho, não tem como não forçar a articulação. Só que o que acontece? Você, quando você desce, você projeta um pouco seu joelho para os lados. Uhum. Isso você sobrecarrega mais ainda teu joelho. Entendeu? Então, o que você tem que fazer? Você tem que controlar mais a descida, porque como você, vamos dizer assim, você quer se livrar praticamente na descida, como está leve, então você desce muito rápido. Tá. Então, acontece, nesse rápido que você desce, você está dando uma leve jogada no seu joelho. Isso você sobrecarrega um pouco mais a articulação. Então, quanto mais você controlar, você não precisa descer tão devagar. Tá. Mas se você controlar um pouco mais, você vai conseguir deixar mais fixo o seu joelho. Beleza. Isso não vai, vai. Você vai... É, quantas direto? 30 direto. 30? É. Vamos lá. Presta atenção no joelho, tá? Para eu te falar. Isso. Isso, devagar, devagar. Isso. Dois. Três. Quatro. Vamos. Cinco. Usa mais um calcanhar, tá? Isso. Pronto. É perfeito. É isso. Um. Dois. Três. Bora. Quatro. Bora. Cinco. Desce mais. Seis. Devagar. Sete. Isso. Oito. Devagar. Nove. Isso. 20. As 10 últimas. O joelho. Controla o joelho. Tá mexendo o joelho. Bora. Nove. Oito. Tira a mão. Deixa, não rouba não. Deixa que a gente rouba. Cinco. Ele pra quatro, fora, irmão. Três. Boa. Dois. A última. Vamos, Lucas. Deu. Aê. Vamos. Sacanear agora nos comentários, você fala, vem cá um dia, vamos treinar um dia. Vamos fazer vem um dia só. Um dia só. Criticar é muito fácil, fala aí, irmão. Porra. Fazer, ninguém quer fazer. Vamos que vamos, tio, é o último. Feito. Então. Brunch time. Procurar dar estímulos diferentes na perna deles. O Pedrão tá voltando numa cirurgia agora e o Lucas tá nesse projeto. Então nós estamos, tá vendo que nós estamos trabalhando com pouca carga, mas nós estamos tentando trabalhar o máximo de detalhes possíveis, máximo de isometria, concentrando bem, pra trabalhando. Uma variação maior, né, tipo? É, para estimular músculos que eles não estão acostumados a estimular ou não estimulam muito tempo, como no caso do Pedro, ou no caso do Lucas, músculo que ele não está acostumado a estimular. Então não adianta puxar a carga aqui e falar, vamos lá, faz 8 repetições só. Que cara, pode lesionar e nossa intenção agora é outra. Nossa intenção é dar um condicionamento físico bom para ele, para no final do projeto ele apresentar um físico diferente do que ele, tá, do que ele tem. Então o que a gente tem que fazer é o quê? É dar um estímulo diferente, trabalhar detalhes dos músculos diferentes e que assim ele vai conseguir ter um resultado mais rápido do que a gente simplesmente botar carga e fazer ele carregar peso. Fazer chegar na fadiga, né, Ti? Sem precisar usar carga. Top. Treino bom, cansa, hein? Não vou mentir, não, tá cansando. Perna um pouquinho mais para baixo, né? Aí, abre mais as pernas. Mesma coisa, joelho, a mesma coisa daquele, tá? Esse aí vai te dar um pouco mais de firmeza no joelho. Destravar. Aqui. Tá com peso aí? Destrava aí, Pedrão. Já destravou, já. Destravou já? Isso. Caralho, não, precisa... você ele vai. Não vai baixar tanto, peraí. Não vai baixar tanto. Você vai baixar até aqui, ó. Vem, vem, vem. Então tira a mão. Quanto? Baixa até aqui, minha mão. Subiu. Cinco. Três, dois, um, vamos subir três lentes. Desceu, segura, seis, cinco, quatro, três,
2, desce lá. Sobe mais devagarzinho. 6, 5, 4, 3, 2, desceu. Segura. 6, 5, 4, 3, 5, normal. Vamos. Normal, normal. 1, vamos. Normal agora? Normal, vou começar. Vai. 1, 2, 3. Vai, vai. 4, última. 3 e 5. 3. 5 normal. 3 dentro. 3 dentro, 5 normal. Mais pra baixo, tá? É que a perna de alavanca é mais, né? Tá. 90 pra cima? É. É? 90 é bom. Sempre na hora da subida, principalmente a pressão da subida, tenta sempre jogar o estômago pra dentro, colher o estômago e contrair o glúteo pra subir. Tá. Aperta a bunda mesmo. Tá. Tô jogando é porque esse meu joelho já é zoado mesmo, tô jogando a força aqui nesse. Tá, então usa mais o glúteo agora. Tá. Tá? Calcanhar e glúteo. Ó, lembra, acerta primeiro o pé. Antes de você começar o exercício, primeiro pega a firmeza aqui embaixo, aí depois tu solta lá. Ó, desceu meio movimento, aí tá bom. 3, vai ser 3, 3, tá? Vamos lá, desceu. 2, 3, desce um pouquinho mais e segura. Segura. 3, isso. Ótimo, desceu, dá pra subir um pouquinho mais lento. 3, 6, 5, segura. 4, 3, 2, 1, desceu, bora mais uma. 6, 5, 4, 3, 3 normal, vamos? Só. 1, calcanhar, glúteo. 2, 3, desceu, bora. 3, 3. Mais lento, Lucas. Vambora, dá pra ir mais lento. Vamos, segura. Vambora, força. 6, 5, 4, 3, 2, ótimo, mais uma. Vamos, mais lento. Mais uma, mais uma, mais uma. Força, força. 5, 4, 3, 3 normal. Vai, vai, vai. Bora, bora. 1, calcanhar e glúteo. Vamos. 2, vamos no que há. 3, só mais uma lenta, uma lenta. Vamos. Isso. 3 normal pra acabar, vambora. 3 normal pra acabar. Vamos, que acabar. Vamos. 1, força. 2, força. De... Pode descer. Pode ser. Boa, Lu. Segura. Segura. 6, 5, segura. 3, 2, mais uma. 3, 3, vamos. 3, 3, 3. 1, 2, 3, uma lenta. Vamos, uma. Segura. 6, 5, bem feito. 4, bem feito. 3, 2, 4. Tá lá. 3, 2, 1. Tá vendo? Aprendiz. Pega aqui atrás, quem chamou? Não aguento, não aguento. Tô mandando cardio bastante, o bagulho tá cansativo, pai. Tá foda. Três, cinco, desce. Quatro, isso, Lucas. Desce. Boa. Bom? Agora o último. Que último? Último exercício. Tem mais uma série aqui, essa é a terceira. É a última essa sua. A última sua. Não, mas espera aí, essa aqui vai ser a terceira série, né? Quarta já? O sofrimento tá grande que você nem tá perdendo as contas já. Nossa, falhou a perna de novo, você viu? Mas pra dirigir, tô suave. Tá lindo pra dirigir. Dá risada no, na passada, nós vamos dar risada. Nossa, boa. Sem peso, sem barra, sem nada. Não foi porra, tia, na moral, pai, na moral. Sério mesmo, fiz ontem, pai. Já, tá vendo? Nem conheço, já tá chorando, mano. Vamos que vamos, vai. Para, brota, brota. Aqui é sem cutute. Tipo dute. Aqui é sem cutiarra. 2 de 2? 2-2. Partiu. Partiu, Luquinha? Rolê hoje depois de você se matar aqui? Sem rolê. Ah, aprendeu, né, ligeiro? Cancela esse rolê, né? Cancela o rolê, quer ver se você conseguir ficar em pé. Comer um brócolis, um atum, ficar na minha casa.
Vamos que vamos, vai. 3, 2, 1. 2, desceu, segura. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Desceu. 1, mais uma. 2, desceu, segura. Segura. 6, 2, desceu, segura. 1. 2, normal. Vamos, 2, normal. 2, 2, 2, 2, 1. Quero saber se a BTV vai patrocinar a cadeira de roda amanhã pros meninos. Agora tá difícil. Tá falhando já as pernas, rapaz. O ele já foi pro saco, já. Vou fazer esse corredor aqui, ó. Vamos até o aparelho ali, ó, tá? Fazendo a passada. Passo à frente. Até lá e volto. Até onde? Sem peso, sem nada. Não, acho que eu tenho. Vou osso. Vai lá, mete, mete. Tá sério. Pra esquerda de boa, agora o direito tá. Não apoia a mão na perna, não. Mesmo que você desce um pouquinho menos pra direita, não tem problema. Isso. Aí, perfeito. Isso. Até o aparelho e volta, agora. Editor, como é tudo igual, você usa vários take aí. Bora, vai. Não precisa descer tudo não, mas... Isso, isso. Concentra. Concentra, Lucas, vamos. Boa, irmão, vamos. Boa. Força. Tá falhando, é isso aí, é pra falhar. Vamos embora. Força. Tá o final ali, vambora. Mais uma cada perna, vamos lá, mais uma cada perna. Aê. Boa, Lucas. É duas séries de passada? Tô beleza! Vamos que vamos, então vai. Ô tio, meu joelho, quando eu jogo ele pra frente, automaticamente ele vem pra dentro. Eu posso pisar mais na diagonal? Fechou. Vamos lá. Joga a mão na frente, joga a mão na frente. Altura do ombro. Altura do ombro lá na frente. Aí. Ih, começou a falhar agora. Agora é hora de ver quem é quem. Vamos. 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 Primeiro é meu. Primeiro vai ser meu. Primeiro vai ser meu. Primeiro vai ser meu. Preciso subir no papel. Primeiro vai ser meu. Primeiro vai ser meu. Vamos. Controla. Controla a descida. Bora. Tá louca. Controla a descida. Aê. Desce tão rápido. Não precisa descer tão rápido. Aê. Bora.
Respira, força de vontade. Força. Leva essa mão. Então ela descida. Sem a mão no joelho, vamos. Isso, força no calcanhar o tempo todo, vamos, irmão. Vai. Vamos, contrai esse abdômen, força. Vai, Lucas, você pode mais, tá acabando, vamos, irmão. Bora, vai. Não derrota agora não, vamos. Agora não para não, vamos, Lucas, bora. Vai, moleque. Hora de mostrar agora. Vamos, pra todo mundo tá te mostra pra todo mundo agora. O que você tá fazendo aqui? Você, né? Tá fazendo o bagulho direito? Bora. Você tem vontade? Bora. Vamos, Lucas. Isso, irmão. Boa. Isso aí. Parabéns. Senta aí no chão. Respira um pouco. Controla descendo a mão. Fechou. Boa. Puxa o calcanhar. Calcanhar e boa. Pressiona o glúteo. Aí você já tá treinando o glúteo. Nossa. Bora. Bora. Pode vir. Bora. Mais uma cada perna, bora. É isso aí, rapaziada. Quem quer, consegue chegar. Se fosse brincadeira, a gente não tava aqui, ó, suado, morto, morrendo. Thiagão, sem palavras, conhecimento total. Então, o cara sem peso consegue me deixar sem fôlego pra falar. Tá maluco? Como é que você, Thiagão? Termina o vídeo aí que... É isso aí, galera. Eu quero tentar mostrar isso pra vocês. Que tanto o Lucas tá começando esse projeto, quanto o Pedrão, que já, mesmo voltando de cirurgia, já tá treinando um tempo, já tá pensando em competição. Eles conseguem fazer o treino, o mesmo treino. Lógico, um pouquinho a carga a gente muda durante o treino, a gente vai deixando conforme vai respondendo o corpo de cada um. Mas mostrando que o treino é isso, cara. O treino, eles têm que acabar o treino assim, exausto. Não existe treino certo. Qual que é o treino certo? Qual que é o treino correto? Não sei. Isso eu nunca vou poder te responder, porque o treino bom é esse. É o treino que sai assim, independente de como foi esse treino. O que eu quero ver no resultado é isso aqui. A perna deles, o pump que deu, esgotado fisicamente. E o resultado é isso, cara. Agora sai daqui e tem que fazer as outras 23 horas do dia fora daqui para conseguir o resultado que eles querem. Uma hora do treino tá feito. Melhor que isso, acho que possível para poder até. Se a gente for fazer mais exercício, vai acabar até lesionando eles. Então minha parte foi feita. Conforme eu combinei com o Lucas outro dia na academia, eu falei, cara, se você quiser poder contar comigo, tiver aí para ajudar, tamo aí. Vim aí dando mais um auxílio para eles aí, e sempre que eu puder e eles quiserem, tamo aí para ajudar. Thiagão, obrigado por tudo. Valeu, Pedrão. Sem palavras para você. Luquinhas, obrigado. Tamo junto. Vocês aí de casa, acessem aí o vídeo, mandem um like aí para nós, escreve aí o que vocês acharam e tamo junto. A BetV, a Vé América, 3 vezes, é nóis. Valeu, galera.